Queridos alunos e alunas que participaram da realização desse projeto, parabéns! Parabéns pela dedicação que vocês puseram para que isso pudesse acontecer. Eu estou muito feliz de ver esse resultado final, porque ele representa todo um estudo e uma dedicação que vocês empenharam ao longo de dias, semanas, meses, anos, para poderem tocar violoncelo também. E eu quero agradecer aqui pela confiança que cada um de vocês depositou na Academia de Cello para ser a sua escola de violoncelo. Tudo que eu posso dizer é que valeu a pena, e vai sempre valer a pena, porque o estudo que nós fazemos lá no nosso quarto, que ninguém vê, aqui mostra o seu resultado, nessa performance linda que a gente acabou de assistir. Quero dizer que é uma grande honra e uma grande responsabilidade estar à frente da Academia de Cello, ensinando violoncelo para cada um de vocês, mas é também uma grande alegria compartilhar momentos tão especiais como esse. E se você ainda não toca violoncelo, fica aqui o meu convite. Toque violoncelo. Conheça a Academia de Cello. Até uma próxima.